Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Hoje a polícia apresentou uma dupla suspeita de assaltar um ônibus. O crime foi no Cidade de Deus, zona norte aqui da capital. Jones Damásio, de 19 anos, e Lucas Lima, de 18, foram presos ontem depois de assaltar um ônibus da linha 560. Depois de cometer o crime, os dois suspeitos tentaram se esconder dentro da reserva florestal Adolfo Duque, que fica próximo ao local do crime. Mas a polícia chegou a tempo e acabou conseguindo prender a dupla. O motorista e a cobradora do ônibus denunciaram os assaltantes para a polícia. A população informou que havia pessoas dentro da mata trocando tiros e era possível ouvir os tiros. Nós cercamos a área. Foi quando saíram correndo os dois. Um saiu atravessando a rua e o outro entrou no ônibus. A intenção talvez fosse fazer o pessoal desse ônibus de refém. E nós conseguimos parar o ônibus e retirar o autor que estava com a arma. Com a dupla, a polícia apreendeu R$ 160,00 em espécie, um revólver calibre 38, dois celulares e seis munições. Jones era foragido do regime semiaberto. Os dois vão responder por roubo majorado e já foram levados à cadeia pública de Manaus. E os mototaxistas ilegais fizeram uma manifestação hoje. Eles querem autorização para circular na cidade. Foi em frente à prefeitura. Queremos trabalhar, queremos trabalhar. Eles fecharam a Avenida Brasil várias vezes. A manifestação começou bem cedo e a ideia era chamar a atenção do governo para conseguir uma reunião com o prefeito. Não, nós somos irregulares, não porque queremos, mas por falta de organização, né? Esses mototaxistas ficaram de fora da licitação feita pela SMTU para regularizar a categoria. O edital da prefeitura diz, da licitação, diz que você só pode ser preso se você estiver fazendo transporte irregular. E como é que a SMTU está chegando nas bases dos mototáxis, está levando as motos do pai de família? Eles continuam circulando principalmente na zona leste da capital. Como eles não conseguiram reunir com o prefeito, prometeram uma nova manifestação para a semana que vem. Aulas de desenho podem melhorar o comportamento e a disciplina das crianças. A partir dos 4 anos, eles treinam essas expressões num ateliê no centro de Manaus. Aos poucos, o branco do papel ganha forma e as cores dão vida à arte dessa pequena desenhista. É nesse ateliê de pintura, no centro da cidade, que a mágica acontece. Aqui, crianças a partir dos 4 anos desenvolvem as habilidades por meio de desenhos. Até agora eu ainda estou começando, mas eu aprendi a ter técnicas melhores de desenho. O desenho tem um papel importante na formação de uma criança, pois ajuda na observação, na coordenação motora, na disciplina e até mesmo na expressão das emoções. Quem quer pintar? É o caso de Cauê. Ele é filho de um artista plástico e desde que começou a frequentar as aulas por influência do pai, superou a timidez. Na verdade, a arte para o Cauê é uma terapia, né? É onde ele se encontra e ele sonha muito, né? Então eu acho que ele se inspira muito no pai também. E o trabalho com os pequenos trouxe um novo sentido à vida da Regiane. Agora posso dizer que eu sou uma pessoa realizada profissionalmente, porque trabalhar com crianças é fantástico, né? E principalmente trabalhar com aquilo que eu gosto, que são a pintura em tela, desenvolver na criança a percepção, a criatividade, entre outras formas artísticas. Além das aulas semanais, elas ainda assistem a palestras de artistas amazonenses. Essa base de conhecimento vai ser sempre uma questão que vai seguir com a proporcionalidade do equilíbrio da vida. Arte é equilíbrio da vida. A Júlia estava tão feliz que não sabia dizer o que mais gosta no ateliê. Pintar várias coisas, meus amigos, desenhar, muitas coisas da professora. E ela está certa, tudo que é feito com arte floresce. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.